por muito pouco, o Fábio Bilica não conseguiu encher o pé nela, mas quem vem no contra-ataque é a equipe do Doce Mel com o Migão. Já dominou por ali, deu aquela paradinha, vai sair na cara do gol, vai chegando o Andy, salva meu filho pra fora! Esse é o Igão. Tenta metida de bola, bolona pro Thiago Carnaíba, bateu! Ainda tem superioridade ali nessa faixa, a gente percebe agora. E o Vitória tá sentindo dificuldades nesse segundo tempo. Elionai recebeu na frente da área, a finalização pro gol! Com os companheiros, o Elionai veio tabelando lá de trás, tentou a finalização e ela sobrou pro Bravo. Os 3 pontos para evitar qualquer chance de rebaixamento, para partir para jogar contra o Vitória com a cabeça mais tranquila na última rodada. Mas quem vem descendo é o Docimel. Elionai botou na frente, saindo da cara do gol, batido com o Anthony. Errou o passe, contra-ataque, na velocidade, com a Dinael, posição legal, vai pintar o gol, vai pintar o gol, vai pintar o gol! E o árbitro marca pênalti! 18, acabou perdendo no pé de ferro. Aí, olha aí, Roberto. Vem o Docimel, Igão, marcado pelo Juan Nascimento, prefere o passe mais aberto ali com o Bravo, solta mais uma vez com o Igão. Bola pro Carnaíba, foi muito. Juan, pro David. Boa recuperação do Igão. Vem trazendo o Docimel pro ataque. Vem com 4 jogadores. São 3 apenas do Vitória. Bola na frente com o Igão. O Caio já tá ali entrando na área. O Igão vai prendendo bola perto da linha lateral. O João Pedro perde a paciência. No campeonato, no primeiro jogo dentro do Barradão. O time não se entende dentro de campo. Você viu aí agora. Docimel vai tentar fechar o caixão. Igão, bola no meio. Tá aí o Diego, que acabou de entrar, olhou pra direita, não tinha ninguém, tentou a finalização. Bola bate, toca mais atrás. Esse é o Felipe Valdivia, entrou ainda no primeiro tempo. Perdeu a bola pro Igão. Já tentou a velocidade do Bravo, chutou. Recebe por ali o Igão, faz a abertura do lado esquerdo, Carnaíba. O Igão chega afastando a defensiva da equipe do Docimel, nos pés do Igão, aí sim, dominou bem, vira de um lado para o outro, buscando o Raçudo na velocidade dentro do campo, bola já rolando, esse é o Igão, toca a bola no Adinael, na velocidade, vai encarar a marcação. Encarou na velocidade, Adinael passou, tocou pra trás, vai pintar o gol, Carnaíba, tocou de perna esquerda, bateu! Olha o Docimel trabalhando com o Bravo, Igão, toca a bola com o Tchê, bateu de pé direito! Goleiro trabalhando com o Wesley, tenta tocar a bola, já deu no Cazumba, levantou a cabeça, tabelinha com o Pedro Neto, errou. Vai buscar o contra-ataque a equipe do Docimel com o Alef. Ele segura a bola, toca com o Igão, camisa de número 7 da equipe do Docimel. Herbert, esse é o Igão, gira bem, já passou do primeiro, houve a falta. Não protagonizou nenhuma jogada mais organizada, mais perigosa, mas está tentando tomar iniciativa contra a equipe do Docimel, que busca o contra-ataque. E olha o Igão lançando o Bravo pelo setor direito de ataque, a zaga chega por ali para fazer a interceptação e vem chegando mais uma vez. Bom passo do Fábio Bilica, sobe ali o Igão mais uma vez, o Igão que é um cara que... tá em todas, e apesar de ser o camisa 10, marca muito bem, tá sempre disputando bola por ali. Carnaíba, Igão, perna esquerda, arrisca de longe, de 3 dedos faz o cruzamento. Consegue afastar lá atrás o Ed. Escapou da falta o Igão,
faz o lançamento lá na frente, coloca pra correr. Olha por ali, o Docimel chegando com perigo, a zaga espana de qualquer maneira, mas a bola ainda é da equipe de Piauí. Vem rodando por ali, Igão, abriu pelo setor esquerdo. Docimel, trabalhando a bola com o Igão, veio buscar. Virou bem, veste bem. Tinha no primeiro pau, chega afastando a defensiva da equipe do Jacuipense, que já busca o contra-ataque com o Peroso. Vira lá. Pedro Neto, tocando a bola. Recuperou o Igão. Ajeitou, Débora Igão, mandou o chute no graçol!